mirar meu quarto com ela. Da próxima, não sei se ela... Você vê que negócio de celular que tem aqui? Vê o quê? Ferro o quê? Cadê? Cadê? Também vou te dar. Cadê? Cadê, tá bem. Ó. Se tu bateu na cadeira, não foi? É o pai da português, né? Bota aí 504. Ah, não. Oi. Aqui. Então. Vamos. Vamos. Vai.